Saudações, neto hebáticas, seja bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui para mais uma atualização da loja do Fortnite. Faltam sensivelmente 10 segundos, portanto tivemos aqui a skin de Natal, o Globo de Neve, portanto é uma skin que pode voltar então a esta loja ainda durante a época natalícia. Faltam 5 segundos, 4, 3, 2, 1, vamos aí, Epic Games, mostra a tua nova loja. E temos aí o pacotão pronúncio, portanto, o pacotão bundle da Valkyria. Vamos lá então ver esta item shop. O Globo Nel continua cá, não é? Tenho que fazer jus aos seus V-Bucks e comprar esta skin que pode ser rara ou não, só aparece daqui a um ano. Pessoal, portanto, comprem. Temos aqui esta skin à mesma, não é? O Efeito e o Globo de Neve, 1500 V-Bucks, confrontos gelados, portanto é uma skin de correr. Tem ali um t-shirt com a lama, em forma de Natal com os presentes à volta, gasta os braços cruzados, não deixa ver nada dessa cena. Tem ali uns flocos de neve estampados na blusa de malha, não é? E tem também ali as granadas em forma daqueles efeitos de bolas para a árvore de Natal. Portanto é uma skin de correr. Depois temos a Chapeuzinha Sinistra, que eu por acaso tenho. Por acaso, eu gosto do escudo, o estebo é do escudo, tem ali o símbolo do outro skin. E pronto, isto tem estilos selecionáveis, não é? Com além a parte da cabeça e sem a cabeça, exatamente como está aqui. Portanto, é uma skin de porreira, não é? Prato do conjunto de fábulas, apresentado no capítulo 2, temporada 1, e tem estilos selecionáveis, como eu estava a dizer. Temos o Machado Mau. Fiz o Caça-Lobos, que também é uma skin de porreira para as armas, não é? Mas se calhar é muito parecida ao Drift, não nas cores, não é? Depois temos a Valkyria! Ok, deixa de ter uma skin rara, portanto esta skin deixa de ser rara, não é? Então voltar às skins do Natal, portanto, parem-se porque vão deixar de ter as skins raras, do Anão e do Doente e do Coxinho, essas cenas todas. Mas pronto, temos aqui a Valkyria com as asas de gelo. Temos a Asa Gélida, que é e foi, acho eu, se bem me lembro, o primeiro glider lendário. Foi este dragão de gelo, que gosta de fogo para os oponentes mais próximos. Exatamente, muito fixe. E temos o bundle. Portanto, temos o bundle em que poupas 500 V-Bucks. Poupas 500 V-Bucks. Epá, não é assim uma grande poupança. Se fiz bem, não é uma grande poupança. Poupas 5€. 5€ é alguma coisa, mas 5€ é. Mas se fossem ali uns 3200, eram 700 V-Bucks. Estava quase para uma skin de 800, mas pronto. Quem não tem, faça o favor de adquirir. 3500 são 35€. Não se esqueçam. 35€. Temos a Valkyria então, como eu estava a dizer, as asas da Valkyria e também o Asa Gélida. É um bundle. Depois temos o Xamã. O Xamã é uma skin que eu gostava de ter, mas epá, não. Portanto, isto é parte do conjunto Lunareta de Osso. Portanto, Lunareta de Osso. E temos aqui, isto é da temporada 8. Ok, temos aqui também a Máscara de Batalha. Também é fixe. Depois temos o Bond Kick. Isto é uma dança que tem aparecido bastantes vezes na Item Shop, ultimamente. Mesmo na temporada 9, 10 e agora no capítulo 2, tem aparecido bastantes vezes na Item Shop. Temos a Taxista. Também é uma skin tryhard, não é? Portanto, está aqui uma skin que muita gente tem só para aquela, não é? Depois temos o Solta o Som DJ. Também é uma skin fixe, apresentada na temporada 6. Skin nice. Temos a Corridinha Reia, né? Também é um gesto, um emote móvel, não é? Pode seguir andando com o personagem que ele continua dançando. E temos o Chamado para a Batalha. 200 V-Bucks, apresentado na temporada 5. Portanto, esta é a loja para o dia 2 de dezembro de 2019. Espero que vocês estejam bem, que usem o meu código, porque usando o meu código vocês têm giveaways sempre que possível.
E pronto, lembrando que estes itens cosméticos não concedem vantagem competitiva, determinados itens não podem ser usados no modo salvo o mundo, traz acessórios para as costas, asas, dentes, rastros de fumaça, traz envolupamentos, não incluem armas. Ok? Está ali embaixo, sim, estava ali. Eu sou o Neto, espero que esteja mesmo tudo bem com vocês, tenham feito umas boas vitórias Royal durante o fim de semana. Começa a semana, começa a escola, tenham atenção, estudos primeiro. Depois jogam um bocadinho, estudam outro bocadinho, deitam-se cedo, não se deitem tarde, aproveitem bastante o sono, e descansando a gente torna-se pro players e pro estudiosos. Pelo menos eu acho que sim, não é? Mas pronto, pessoal, fiquem então com a loja para o dia 2 de dezembro de 2019. Arrasem!